Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Espero que esteja tudo bem na casa de vocês também, certo, gente? Começando aqui mais um vídeo, mais um dia. Graças a Deus. E hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia de hoje pra vocês. Minha bicha foi trabalhar. Eu tô por aqui e vou trabalhar também. Hoje eu vou plantar a batata. Terminar de cavar, que tá faltando. E vou plantar. Vou levar logo as ramas. E vou mostrar um pouquinho pra vocês, certo, gente? Tá chovendo no momento. Não sei mais tarde se vai fazer sol. E é isso, né? Acompanhar mais um vídeo comigo. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Deus abençoe cada um de vocês, gente. E vamos lá, né? Para mais um vídeo. Fé em Deus. Mais um dia abençoado, né? Bom, gente, aí como eu cheguei tava chovendo, né? Aí já cavei esse tanto aqui, ó. O restante que faltava ainda deu 3 canteiros, tá vendo? Canteiro não, gente. Eu cavo muçuca, né? Aqui não gosto de cavar canteiro. Eu cavo muçuca. Essa aqui é, que já tá pegadinha, ó. Eu falei pra vocês que eu tinha plantado naquele dia. Aí já tá toda pegada. Quase bom de limpar já. Aí cavei aqui esse tanto. Não mostrei pra vocês como quando eu cheguei, porque tava chovendo, como eu falei, né? Aí falta só ali embaixo. Vou mostrar pra vocês. E aqui já tá a rama que eu já trouxe. Pra quando eu terminar de cavar, já vou plantar, né? Aqui, ó. Já vou levar pra ali até. Ou não, vou deixar que comece a plantar aqui em cima. Vou mostrar pra vocês ali o tantinho que falta pra cavar. O dia tá chuvoso, gente. Agora tá sol. Olha. Aí falta até lá na cerca. Falta um pouquinho agora. Mas ainda já cavei. Já tá toda molhada, gente. As costas, né? A chuva vem daquele lado de atrás. Ó, aí tô aqui cavando. Aqui a enxada, eu gosto dessa enxada que ela é grande, gente. Pra cavar canteira assim. Muçuca de batata, ela é melhor. Acho que vai dar uns 2 por aqui. Aqui em cima acho que dá 3, né? Porque é mais largo. Lá embaixo só vai dar 2, que é mais estreito. Olha, aqui tá outra. Já tá florada, gente, tá vendo? Rapidinho pega. Já era pra eu ter plantado essa outra, mas devido ao tempo não ter dado, a fuga pouca, aí não dei conta de plantar ainda. Mas, graças a Deus, hoje deu certo. Olha, já vem mais chuva, né? Tá vendo? Eu vou cuidar por aqui, porque senão vai chover e eu não vou terminar. Em casa ficou tudo pra fazer ainda. Eu vim logo fazer o serviço aqui na roça. E quando eu chegar mais tarde é que eu organizo as coisas, né? E é isso. E aqui a terra ainda tá bem, ainda não plantou o milho, gente. Ele vai plantar um pouco de feijão também. Ainda não plantou. Falta plantar ainda.
Finalizei, gente, aqui, ó, de cavar. Ó, aqui em cima deu 3 canteiros. Lá embaixo foi 2. Tá vendo? E tá chovendo, gente, agora. Olha. Agora eu vou samear e plantar pra ir pra casa, né? Vou encher ali pra muito de joar. Vou começar daqui de cima. Não sei se a rama vai dar, gente, pra mim plantar. Se não der, eu vou ter que tirar mais um pouco. Mas aqui tem, né? Ó. Eu já aproveito essas. Eu não vou pra casa buscar, né? Ó, gente, as ramas a gente corta elas assim. Desse tamanho, tá vendo? Eu vou colocando assim em cima e depois eu planto com a enxada. Com a enxadinha pequenininha. Aqui, ó. Tá vendo? Já é própria pra plantar batata. Aí é assim. Vou sair sameando todinho depois e mostro pra vocês quando eu finalizar a planta. Pronto, gente, eu terminei aqui de plantar, tá vendo? Mostrei um pouquinho pra vocês. Eu plantando aqui a parte de cima. Lá embaixo não tinha como mostrar porque tava longe, não tinha onde eu colocar o celular. E aqui eu coloquei o celular ali, ó. Naquele toco. Aí deu certo. Ó. É rapidinho pra plantar, gente. Depois que você sameia, mas a gente vai cavar mesmo. Demora mais, né? Terminei 10h19. Olha como que tá. Mas tudo bonitinho. E a outra já tá quase boa de limpar. E é isso, né? Agora eu vou pra casa. Graças a Deus. Terminei. Minha mão. Cheio de terra. Mesmo com a enxada, mas ainda tem que colocar a mão na terra. A gente vai descendo aqui a ladeira, né? É, aqui o brilho da palma, como que tá bonitinho. É todo bom de chegar à terra. Já, também. Esse tempo ainda é tanto serviço, que você não tem tempo pra nada, viu? Fica as roças pra você cuidar, né? Aí o tempo fica bem pouco. Vendo? Tá bonitinho. Me passou veneno, mas tem que limpar. Chega a terra no milho. E tirar esse matinho que não morreu direito, né? O milho tá bonito. Nós nem foi nem olhar a outra, gente. Nós plantou. Bem plantou lá e passou o veneno naquele dia. A gente nem fomos lá. Bem teve nem tempo. Não sei se nós vamos amanhã. Amanhã não vai trabalhar, né? Aí
der certo, nós vai olhar. Gente, a hora de tá assim, ó. Cheguei da roça, já fiz umas coisas aqui dentro de casa. Lavei uns pratos. Olha. Tá um solzinho. Manhã chovendo, à tarde sol. Graças a Deus, pra enxugar essa roupa. E os boi estão ali querendo brigar, gente. Eu vou cheio de mais os outros boi. Eu vou limpar o corzinho das vacas. Olha, tarde maravilhosa de sol. Secar as roupas. Eu tirei um bocado já que tava enxuta. E deixei esse resto aí. Pra acabar de secar, gente. Porque esse tempo você pode lavar a roupa passando 2, 3 dias pra poder enxugar, né? Enquanto dá chuva. E vassoura, gente, eu tenho bastante água. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, tá vendo? Já tá quase cheio, gente, já. Graças a Deus. A cisterna já encheu, né? Aí bem colocou a bica pra cá de novo. Aí também já ele vai encher. Se Deus quiser. Muito bom no inverno. É água de fartura, pasto. Pelo menos a pessoa não dá ração, né, gente? É só a soja das vacas e pronto. Os terreiros tá enxugando, gente, já, tá vendo? Aqui já tá enxuto praticamente. Então eu passei a vassoura aqui pra tirar as folhas. Tava uns dias sem varrer, viu? Porque não dava conta não, porque chovendo direto. Aí deu uma estiadinha. Aí já deu pra passar a vassoura, tirar metade das folhas. Nesse tempo é ruim de varrer os terreiros, né, gente? Por causa da chuva. É assim mesmo, né? Graças a Deus. Melhor chover do que varrer terreiro. Olha o milho como tá lindo. Gente, agora nós vamos lá buscar umas lenhas ali pra fazer a fogueira, né? Como hoje é dia de fazer a fogueira. Primeira fogueira do mês. Aí eu vou mais bem. Vou levando aqui o motor, ó. E ele vai ali com a carroça. E ela querendo chover, ó. E por aqui. Também já vai ali, gente, ó. Que ali empaiando ele. Pegou a carroça, botou o motor e foi embora. A Andreira tá aqui comendo. Ó, o bezerrinho que a gente vendeu o namoro, gente. Já tá mais grande. Ele é o filho dessa vaca ali, ó. Vermelho. E morena. Deixa cá, ele tem uma jurema seca que tem pra fazer a fogueira. Morena.
Vai tirar, eu vou carregar, né? Pegar e colocar aqui na carroça. Tá aqui, gente, ó, tirando. Aí tirou um pouquinho, aí tá ali. Aí vou pegar ela aqui em cima pra poder... Vamos passar lá pegar. É, tá fazendo a carrada. Tem um toco aí, né? É, ali. Ó, gente, chegamos em casa já com a lenha, ó. Bem trouxa a carroça. Foi bem? É isso aí, pessoal. Bem pesada, mas chegou. Ó, vem lá de cima. Devagarzinho, devagarzinho. Graças a Deus, eu em casa. Deu pra chegar, né? É, agora vamos deixar aqui, gente. Vamos carregar Peguei a puxa, mas na mão. Que pesa. Gente, por aqui já tá de noite, ó. Não mostrei mais nada pra vocês. Bem, tá ali fazendo a fogueira. É... Eu teve que se empaiar um pouquinho pra gente a cerca, que o jeito quebrou, brigando mal os boi. Aí quebraram a cerca, nem foi ajeitar, gente. Aí pronto, atrasou tudo. Mas, assim mesmo, né? Agora aqui estamos aqui cuidando. Bem, tá ali tirando umas gravetinhas pra fazer a fogueira. Acender, né, bem? é. Tirando aqui uns gravetos. Umas latinhas. É. E é isso, gente. Tô um pouquinho tossindo ainda. Gente, é isso aí, né? Eu finalizar esse vídeo por aqui. Tô até com o casaco ainda. Não acabou de chegar. Se gente tá com meu pai vaca e vem fazer a fogueira. E é isso aí, gente. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço pra todos vocês. Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Certo, gente? Aí eu vou continuar um vídeo. Vou mostrar a fogueira. E mostrar como é que vai ser aqui a noite de fogueira, né? Santo Antônio. Tchau. Fiquem com Deus.